Fala galera, beleza? Sou Elite Pokémon. E tudo, galera, Bom, os vídeos estão demorando, galera. Sim, piorei. Tá tendo uns problemas aí, galera. Que eu tenho o meu canal atual. Ele vai aparecer na tela, galera. Mas enfim. Bom, vamos logo falar sobre o episódio 70. Do início até o final. O episódio começa igual o final da parte 1. Ele subindo no elevador. E após ele subir no elevador, como sempre, faltou a luz. E também apareceu o fantasma. Mas vamos continuar o episódio, galera. Que bom, praticamente começa a aparecer o barulho igual da parte final. Porém, um estranho, galera, que aparece o cameraman. Porém, como um cameraman teria toda essa força? Porém, era um cameraman. Era um skip de toilet. Que no caso, ele agora, galera, os skips, por algum motivo, estão resistentes à arma do laser azul, galera. Que é o que podemos ver, galera. Mas quando o skip aparece, ele ataca esse cameraman. Que então, para salvar a resistência, esse valente cameraman se sacrifica por eles. E logo, para compensar o seu valor, o Clement, que não sabe usar armas, decide usar. Então com isso, Darkman começa a tirar todos o elevador. Porém, depois do que aconteceu no episódio 60, esqueci que episódio, galera, que o Darkman praticamente ele deixa dois membros da resistência morrerem. E no caso, se ele deixasse viverem, a resistência seria morta, pois o skip de toilet Michael Jackson era muito rápido. Então com isso, os skips estão indo atrás da resistência. Porém, aí descobrimos uma habilidade que os cameramans, praticamente, eles têm visão noturna. Porém, eles não usam isso por muito tempo, pois a luz acaba voltando. Então, eles têm que correr muito. Correm muito. Muito mesmo, galera. Até eles nesta porta. Que no caso, galera, essa porta aqui é um spoiler do episódio 70, parte 2. Que no caso aí está a porta. Então entramos nessa sala. Se eu passar bem na hora, galera, aparece esse negócio vermelho, galera. Porém, depois, galera, o negócio vermelho some. Nessa sala, galera, podemos ver várias coisas como... A gente vai usar nessa hora, galera. Aqui está o braço muito grande, ou seja, o braço do câmera Titã. Porém, galera, se vocês perceberem bem, o braço que estava lá, galera, era esse aqui. Porém, o câmera Titã perdeu esse braço. Porém, galera, eu posso provar que é o do câmera Titã. Se a gente for voltar lá, galera, no episódio 20, vamos. Praticamente, o G-Man decide enfrentar o câmera Titã, os dois sem upgrade. Porém, como o G-Man é covarde, ele trouxe a ajuda do Rocket Toilet. Rocket Toilet foi tão forte, galera, que... Olha aqui, galera. Pera aí, galera. Pera aí. Aí aparece o Rocket Toilet, explode. Pera aí, galera. Olhem isso aqui. O nosso querido Titã, perdeu um braço. Então, seja aquele braço é do câmera Titã. Porém, galera, não é só isso. Pois, se vocês perceberem bem, galera, isto aqui, eu também posso provar de quem era. Que no caso, galera, esse negócio é desse skip de aqui, galera. E se vocês perceberem bem, galera, é idêntico, galera. Olha aqui, galera. Olha, é idêntico. É brabo, hein? Se a gente for aqui, galera, tem essa caixa de som. E essa caixa de som é do Spark Titã. Se vocês perceberem bem, galera, ela é branca. E podemos ver essa caixa, galera, sendo removida pelo TV Titã.
que tirou do Speaker Titã infectado. Pelo visto, galera, essa série aqui tá massa. Porém, galera, esses óculos aqui, galera, também não podem escaparem. Esses óculos eram de Skip. No episódio 43, galera, os CTV estavam acabando com os Skip. Porém, aí apareceu o Big Toilet usando os óculos. Que isso, hein? Porém, galera, quando o Redman encontra o livro dos TVs, temos duas opções. Os TVmen são os traidores, ou eles conseguiram roubar a tecnologia dos TVs. Galera, e também temos aqui do canto esse lugar, esse negócio aqui, que no caso, eu acho que eu sei pra que serve. Aqui no episódio, galera, 67, parte 2, 67, parte 2, galera, que após o Jimmy chegar, o cientista arranca essa lente do câmera Titã, ou seja, aquele negócio na parede pode ser a lente protetora do câmera Titã. E também, galera, uma coisa que eu não entendi, no final do episódio, galera, pera aí, galera, deixa eu achar aqui. Bom, galera, isso aqui que eu não entendo, galera, olha. Se a gente vir aqui, galera, aqui está uma TV dos TVmans, ou seja, como os TVmans apareceram aqui, galera. E também, galera, o que é isto aqui atrás de mim?